Vamos fazer para vocês hoje uma boa receita de quibe. E para fazer esse nosso quibe, nós vamos precisar de uma carne moída sem gordura, uma outra carne moída gorda, manteiga, cebola em pedaços grandes, cebola em cubos menores, canela em pó, hortelã seca, pimenta do reino, trigo para quibe e hortelã fresco. Você está aí se preparando para anotar a receita? Não precisa, é só você clicar nesse link aqui, ó, que você vai receber ela agora aí no teu celular com todos os detalhes. Então você pode assistir aqui tranquilamente e receber a receita aí. Bom, vamos começar fazendo isso aqui, gente, hidratando o trigo. Eu vou pôr água aqui, ó, devagarzinho, ó. Por que devagarzinho? Que eu quero essa água só, ó, na altura aqui do trigo. Não quero aquele monte d'água que eu não vou ficar lavando o trigo, espremendo o trigo. É essa água aí, ó. Na altura aqui onde ele tá o trigo, ficou a água. Só isso aí. Vamos deixar ele descansando aqui. E vou pegar o processador. Bom, nosso trigo, ó, já absorveu o líquido, tá? Ó. Foi suficiente para dar uma leve amaciada nele. Por quê? Porque a carne também tem líquidos e a gente pode precisar de pôr um pouco mais de líquido depois. Vou começar processando a cebola. E aí, então, vamos pôr aqui agora o trigo. E vamos lá, ó, hortelã seco. Pimenta do reino aí, ao seu gosto. Canela também, ao seu gosto. E sal. A gente temperando bem aqui. Quando a gente misturar com a carne, não precisa retemperar. E agora, vou processar isso aqui, muito bem processado. Estão vendo? Ó, isso aqui é importante, tá, gente? Para a gente fazer a capa do quibe. Agora só vou pegar a carne, carne magra, sem gordura. Porque se a carne tiver gordura, a hora que for fritar, a gordura derrete e fica todo esburacado, né? Então, essa carne aqui é uma carne magra e tem que estar gelada. Isso aqui agora, ó, nós vamos amassar, mas muito bem amassado, sem preguiça, ó, bem amassada, bem homogênea, tá? Isso aqui agora vai para a geladeira. Enquanto ela fica uma meia hora na geladeira, nós vamos fazer o nosso recheio. Bom, aqui agora nós vamos fazer nosso recheio, começando com a manteiga, um pouco de azeite. E vou começar com a cebola. Vou dar uma boa murchada na cebola. A cebola tem que aparecer, tá? Não pode ser pedaços muito pequenininhos não, tá? Corta a cebola mais grosseiramente. Assim que essa cebola deu uma murchada, eu vou colocar a carne. Ó, deu uma murchada, vou colocar a carne. Essa é a carne mais gorda. A carne do recheio é uma carne gorda. O recheio precisa ser suculento. Então a gente utilizou uma carne bem magra para fazer a capa e aqui agora uma carne gorda, moída com gordura para fazer o recheio. E vamos lá, um pouco de sal, pimenta, e vou utilizar aqui, ó, o hortelã fresco. Só que aqui tem o seguinte, ó, eu vou deixar ele cortado aqui, mas eu primeiro vou refogar a carne, deixar nosso recheio esfriar um pouco, depois eu misturo o hortelã fresco. E aqui eu vou refogar, bem refogado, mas sem secar, tá? Tem que ficar úmido. Bem úmido, a cebola ainda com os pedaços aparecendo, tá? Não é aquele que eu seco para valer para fazer carne moída com outros ingredientes ou para fazer molho. Esse aqui tem que ficar suculento dessa maneira aqui, tá bom? Só desmancha, não deixa caroço de carne, só desmancha. Assim que esfriar, eu junto o hortelã. Nosso recheio aqui, ó, já esfriou. Então vamos lá, vou pôr o hortelã no recheio, misturar bem. E o nosso recheio tá pronto.
e a nossa massa também já está gelada. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um teste. Eu faço a minha capa com 100 gramas dessa massa aqui. Então eu vou pegar aqui 100 gramas, ligar aqui minha balança e vou pegar 100 gramas e vou pesar. 100 gramas, tá? Isso aqui eu vou molhar a mão, assim, água gelada, vou molhar a mão e aí eu faço uma bola, tá? Eu faço uma bola bem amassada, muito bem feita, ó. Essa bola aqui, aí eu vou com o dedão e vou fazer o orifício aqui no meio. Tô fazendo um teste, tá? Ao fazer o orifício, se começar a rachar muito, como essa aqui tá rachando, ó, precisa de mais água, precisa de mais líquido. Aqui. Aí eu vou pegar minha água gelada aqui, ó. Vou pôr aqui umas 4 colheres de sopa. E isso aqui eu vou amassar de novo, muito bem amassado. Ó, agora já ficou bacana, ó, não tá rachando mais. Aí eu faço mais fino, faz o mais fino que você conseguir, tá? Quem faz todo dia, lógico que faz mais fino. A gente que faz de vez em quando, não faz tão fino assim. E aí, ó, nessa cavidade, a gente coloca recheio. Bem recheadinho assim, dá uma apertada. E aí aqui nós vamos juntar o bico, ó. Sem medo, tá? E aí nós vamos fazer o quê? Vamos começar a moldar, ó. Quem molda o bico é a parte de baixo da mão, não é a de cima, estão vendo? Ó. Nós vamos moldando e trazendo para cima, ó. Essa minha massa aqui normalmente dá de 10 a 11. Bom, gente, o quibe é bom estar a temperatura ambiente para fritar e a gordura não tão quente. Não se esqueça que o recheio já é um recheio refogado, está pronto para comer. A gente tem que fazer um acabamento dourado nessa capa mais fina, que é uma coisa que acontece rapidamente, tá bom? Então vamos lá colocar nossos quibes aqui, ó. A melhor maneira de colocar é assim, tá? Vou fazer 2 de cada vez, tá bom, vai. Bom, gente, fritei nossos quibes, então, tá? O acabamento ficou muito bonito. É rápido, tá? É rápido que frita. E escorri, ó, na peneira. Eu gosto de escorrer na peneira, tá? Ficou bem legal, bem firme. E vamos ver aqui, ó, o recheio. Ó que beleza. Hã? Encheu a boca d'água. Não vou resistir. Bom demais, ó, uma delícia. Tenho certeza que esse quibe recheado aqui você vai conseguir fazer. Gostou da receita? Então você vai amar o nosso canal do WhatsApp. Se inscreve lá, lá você vai receber dicas exclusivas, além de receber as receitas antes de todo mundo. É só clicar nesse card aqui do lado.